Tomorrow, for the first time ever, a World Cup soccer match will have a female lead referee. Stephanie Frappart will have assistant referees Neusa Back and Karen Diaz by her side. Deixa eu tentar te explicar uma coisa. O corpo da mulher é frágil para apitar jogo de homem. Você não vai conseguir se impor com os jogadores. Sabe por quê? Porque você é mulher. Aí me diz uma coisa. E quando você estiver menstruada? Não é lugar para quem veste saia. O corpo da mulher é frágil. Muitas mulheres têm histórias muito inspiradoras, como, por exemplo, o lugar a Leia. De mulher é a gente se inspirar. A Leia, a gente fala muito, a gente briga muito.